Dioceses do Brasil todo já estão em posse do Missal Romano. Ao todo, foram enviados mais de 60 mil exemplares, segundo a CNBB. O Missal foi aprovado pelos bispos por meio de Assembleia Geral da CNBB e já está na terceira edição. A CNBB realizou uma operação para entregar os missais antes do primeiro domingo do Advento, que é celebrado no dia 3 de dezembro deste ano. E a cidade de Camaçari é a quarta cidade mais populosa da Bahia e conta com o trabalho de uma pastoral voltada para atender a população mais vulnerável, como moradores de rua em situação de risco. A pastoral está intensificando o trabalho e, com isso, precisa de mais doações. Vamos conferir na reportagem. Além de realizar rodas de conversa, apresentações musicais e momentos religiosos com reflexões importantes sobre os cuidados e a atenção com os mais vulneráveis, a Diocese de Camaçari intensificou um trabalho que já vinha realizando, de levar alimentos, carinho e o evangelho para aqueles em situação de rua. No último dia 18... de novembro, celebramos o Dia Mundial do Pobre pela primeira vez na Diocese de Camaçari. É claro que nós não estamos criando nada, já existem muitos trabalhos em todo o território da Diocese, por exemplo, a Associação Beneficente São Tomás, que há mais de 50 anos é o braço caritativo da Diocese, mas o que nós fizemos foi envolver os diáconos, o corpo diaconal, para que eles assumissem essa função que é bem primitiva, que remonta ali ao livro dos Atos dos Apóstolos. E a organização da diaconia da caridade é justamente então essa tentativa de identificar, de perceber, de articular as ações então caritativas da diocese, seja em nível de assistência, seja em nível então de promoção humana ou de transformação social. Aprendemos então a trabalharmos em rede, para que as experiências sejam compartilhadas, o trabalho seja fortalecido. E sempre lembrando que a nossa motivação primeira é de fé, não é ideológica, não é meramente social, mas é de fé, porque a opção pelos pobres está implícita na fé cristológica. E dizia o Papa Francisco que tocar a carne do pobre é tocar a carne do próprio Cristo sofredor. Então, louvado seja Deus também por esse acontecimento em nossa igreja particular, que daqui a pouco vai completar 15 anos de criação e instalação. Camaçari é a quarta cidade de maior população na Bahia, com mais de 300 mil habitantes. Frequentemente, marmitas estão sendo preparadas ao longo do dia para que à noite um grupo de fiéis saia para fazer a entrega. A dona Juceli participou e compartilhou com a gente sua experiência. O sentimento que eu trago é do amor de Deus que alcançou aquelas pessoas, né? Ali naquela situação vulnerável, de rua, de violência. Então, o que eu senti em todo o processo é que o amor de Deus alcançou aquelas pessoas, levando um pouco de dignidade. O primeiro momento, a gente foi, durante o dia, fazendo uma aproximação, conhecendo a história, conhecendo o nome, conversando, e toda terça estávamos na rua para fazer esse contato com eles e criar uma amizade. Também nesse período, a gente foi no Centro Pop, que é aqui tem, onde atende durante a semana, com duas refeições, que é da prefeitura, e a gente ficou com eles no final de semana, onde não tem atendimento de alimentação para morador de rua. Então, toda terça vai um grupo, as que podem, as que trabalham só vai quando estão de folga, e a gente faz essas visitas, vai nos lugares onde eles ficam, na praça, no jardim, na feira. A gente vai atrás, onde eles ficam, né? Porque tem muitos que se escondem em alguns lugares para se guardar da violência, mas a gente conseguiu alcançar todos eles. Ações assim vão muito além do matar a fome das pessoas que estão na rua. É levar um pouco de esperança através da caridade. É vivenciar de fato aquilo que Cristo nos ensina. O sentimento que eu trago primeiro é de gratidão a Deus por estar fazendo parte de um movimento tão belo. Né? Enquanto muitos querem outras coisas, essa simplicidade de estar na rua,
de ir naqueles lixões, de encontrar aquela pessoa que está ali se sentindo longe, abandonada do amor de Deus. E a gente chega ali naquele momento, não só com alimento, mas também com uma palavra, com um carinho. E quando a gente escuta assim, a primeira alimentação minha do dia, ou chora, vai as lágrimas, né? Então, tudo isso para mim é gratificante. A senhora não tem acaba... palavras, não tem preço. Então, a senhora acaba se sentindo parte da igreja também, né? Sim, me sinto parte da igreja, me sinto parte do povo de Deus que está ali fazendo um pouco a levar a alegria àquele que muitas vezes está ali não sorri ou está envolvido com drogas, porque encontramos todo tipo de pessoas na rua, né? Mas é gratificante.